Júlio, lembrei do item 2, aquele item lá que fala que a Petrobras não se sujeita à lei anticorrupção. Cara, acho que o nosso ponto tem que ser, tem que filtrar o que você escreveu muito bem ali as razões pelas quais ela não se adequa. Mas eu acho que tem que ir direto nesse ponto, assim, ela não se adequa. Eu lembro que você tinha os dois parágrafos de introdução ali que eu achei que deu uma saída do assunto, dizendo assim, olha, a solução que a Petrobras quer é dizer que internalizando, o equivalente seria aplicar a lei anticorrupção, só que a Petrobras não incide na lei anticorrupção. E como não é internalização, como é compensação, essa não é uma razão legítima para pagar no Brasil e não é uma razão legítima para compensar no exterior. Mas eu teria que começar falando assim, olha, não, ela não se sujeita à lei anticorrupção por causa de três razões. Um, dois, três. Aí, um, pá, dois, pá, três, pá. E aí dizer, olha, não se sujeitando, não existe uma causa legal para cobrar no Brasil. Existindo uma causa legal para cobrar no Brasil, vamos retomar aquele texto do DOJ. Olha só, o texto do DOJ fala isso. Então não se enquadra e não é uma razão que possa permitir o dinheiro ficar no Brasil. Por isso que a solução melhor que nós entendemos é outra. E aí você vai para o item 3, que vai ser uma razão legítima para o pagamento e internalização dos recursos do Brasil, que é a razão que a gente usou no nosso acordo. Dá para retomar brevemente. Aí o item 4 seria a questão da destinação, mas aí como eu apontei ali para você na parte que você fala da destinação, eu não sei se a gente deve abordar isso como um item separado ou como um subitem do último item, refutando pontinho a pontinho, sabe? Porque a questão é, qual é o nosso objetivo? Se o nosso objetivo é dizer, nesse item da destinação, que a destinação deles está errada, e a nossa está certa, até faria sentido, mas a gente não está mais sustentando a nossa destinação para a fundação, sabe? Então, eu acho que a destinação ali, não sei se vale um item específico, talvez refutar as acusações que eles fazem, assim, de que não caberia no último item, ou talvez abrir um item mesmo, mas refutando pontualmente, sei lá, dá uma avaliada e qualquer coisa me liga, vamos pensar junto. Valeu, querido, abraço, falou.